船只。
acaba de ser perdido. O Tintin Drone de Atan, o Tintin. Thank you.
到了敌兵。 Atenção, o objetivo Charlie está neutralizado. Isso é um monitoramento ao norte da sua localização. Eu passei da Tijin Fangong Danwei. Tomamos o objetivo Charlie. Objetivo Charlie está sob nosso controle. Perdemos o objetivo Bravo. Eu vi o objetivo de Fangong Danwei. Thank you.
敌枪。 拿走，快拿好你的衣箱。